Olá, amigos da Gold Virtual Airlines, aqui quem vos fala é o comandante Nascimento, Gold 108. Seja bem-vindo a mais uma videoaula Navegação 1. Bom, pessoal, nessa videoaula eu vou realizar o voo do aeroporto Campo de Marte para Piracicaba, dando continuidade do vídeo anterior, ok? Bom, estou aqui no aeródromo Campo de Marte, já na cabeceira da pista 1-2, como vocês podem notar, tá ok? Bom, nós temos aqui algumas informações aqui abertas, né? Então a primeira delas, nós temos aqui a carta ré, né? Onde tem todas as nossas restrições de altitude e proas do corredor, tá ok? Tenho também a carta VAC de Piracicaba, né? Onde temos que aqui realizar o procedimento de entrada conforme a carta. Meu plano de voo já foi enviado. Aproveitando o vídeo anterior, eu não coloquei aqui a barra, né, oblíqua entre a coordenada geográfica e a mudança de velocidade e altitude, tá ok? Então, para complementar, né, e corrigir o vídeo anterior, tem que inserir a barra aqui entre essas duas informações, né? E eu tenho também aqui as informações meteorológicas, na qual eu tenho condições aqui para realizar o voo visual, tá ok? Bom, uma coisa bem importante aí, né? A gente também tem a nossa folha de navegação padrão, né? Bom, como a gente vai decolar da pista 1-2 de Marte, então a gente vai decolar com proa aqui 1-2, né? E vai ingressar na perna do vento da 1-2, e aí a partir desse momento nós vamos começar a contar aqui o nosso tempo de voo de Marte até o través da Abril, ok? E aí eu vou vir aqui, vou preencher, por exemplo, né, agora aqui no meu relógio são 20 horas e 55 minutos. Então, se eu for estimar passar de 21h55 mais 2 minutos e 10, então vai ser 20 horas e 57 minutos, né? Vamos supor que eu passe exatamente às 20h57 no través da Abril. Então, a minha próxima posição, que será a Anguera, eu vou somar 20h57 mais 1 minuto e 52. Então vai ser 20h58, é o horário que eu vou passar na Anguera, né? Aí, supondo que eu passei as 20h59 na Anguera, minha próxima posição vai ser 20h59 mais 1 minuto e 34, então vai dar aproximadamente 21h34, tá ok? Então é dessa forma que eu vou fazendo o preenchimento. Eu vou arrastar a fórmula aqui no Excel para as demais, né? Esse horário aqui inicial eu vou preencher ele quando a gente estiver na perna do vento, tá ok? Eu vou pegar o meu horário atual e vou somar mais 2 minutos e 10 segundos, tá? Bom, então vamos voltar aqui para a nossa aeronave e vamos aqui realizar o procedimento de o briefing de decolagem após ingressar na pista. Bom, eu estou fazendo esse voo aqui online, né, pela VATSIM, então eu vou fazer o meu report, né? Então, Sierra Bravo Mike Tango, alinha e decola, runway 1-2, após 800 pés AGL, então vai ser 3.200 pés, curva à direita, saída, corredor November, né? Porque a gente vai decolar aqui de Marte, da pista 1-2, e vai ingressar no corredor November, tá ok, pessoal? Vamos aqui passar pelo través da Abril, né? Flyover, né, sobre aqui a Anguera e depois o pedágio da Castelo. Então a gente vai reportar o nosso corredor de saída, tá ok? Vou reportar na Unicom Brasil no 23 decimal 45. Bom, então eu vou verificar aqui se não tem nenhum tráfego chegando, né? A gente pode ver aqui que houve um reporte, mas não está relacionado a Marte, mas sim a Guarulhos, né? Então eu estou seguro aqui para ingressar. Então vamos lá. Vamos ingressar na pista 1-2. Fazer o alinhamento da pista. Bom, então o briefing de decolagem: alinha o avião na cabeceira, confere a bússola com o rumo da pista, 1-2, transponder em out,
Vamos ligar a bomba elétrica, farol de pouso ligado, mistura rica, quente do carburador fechado, freio calçado, potência máxima mínima de 2.200 RPM, estamos 2.400, checa instrumentos do motor na faixa verde, libera freio e inicia a corrida para a decolagem. Com atenção às velocidades, né? Então vamos prestar atenção aqui, manter o pedal um pouco para a esquerda, 4.5 instrumentos do motor estão na faixa verde, né? E vamos aliviar e assim rodar a aeronave, ok? Então vamos fazer a nossa subida, vamos buscar aqui a velocidade de 76 nós. Manter o eixo da pista, estamos aí com 5 graus, quase 6 nós de vento. Então o vento está vindo da direita, né? Quase de proa aí. O vento vai ter a tendência de me deslocar para a esquerda, jogar para a esquerda, né? Então 400 pés AGR, flap recolhido, 2.900, vamos fazer um check de 500 pés. Então bomba elétrica desligada, farol de pouso desligado, potência ajustada a 2.500, subir com 76 nós. E vamos realizar aqui cheque de área, vamos verificar aqui, esquerda livre, proa livre, direita livre, né? Buscar um movimento aqui correto, então, 3.200, vamos curvar a direita, em ascensão para 3.600 pés. Para 1.2, vamos aqui ajustando para 3.600, vamos com a pista aqui à nossa direita. Quando ingressarmos na perna do vento, vamos iniciar aqui a contagem do tempo. Vamos ajustar o avião, que não suba mais, manter os 3.600 pés. Aqui na perna do vento, agora sim a gente está ingressando aqui na perna do vento da 1.2. Então vamos aqui agora contar o nosso tempo de navegação, né? Então aqui eu estou agora exatamente, são 21 horas e 1 minuto, então eu vou somar mais 2 minutos aqui, 21 horas e 3 minutos, tá ok? Então é a nossa hora estimada de passagem aqui no través da Abril, né? Uma coisa que é muito importante que a gente vai ver aqui adiante também é que na navegação a gente vai se utilizar de referências a todo momento, né? Isso aqui é uma navegação visual, então nosso contato o solo, ele é fundamental para assegurar a nossa trajetória correta, né? Então a gente vai se basear aqui por montanhas, por rios, por linhas de transmissões, por estradas, conforme temos a apresentação na carta ré, né? Então aqui a gente vai ter que estar passando através da Abril. A nossa proa aqui tem que ser 2.96, né? Eu não vou sair agora porque senão eu vou ingressar aqui na final, né? E isso eu não posso fazer. Ok, então já estou aqui no visual, né, do prédio da Abril. Ok, aqui à frente a gente tem o Pico do Jaraguá, né? Vamos aqui mantendo a nossa proa sentido através da Abril. A navegação é uma parte muito boa, né, muito legal do voo, de treinamento, e é altamente recomendável que vocês tenham um foto real, né, para poder
buscar as referências. Então aí já são 21 horas e 3 minutos. Nosso estimado aqui é passar no Través da Abril às 21h03, né? Então a gente não está exatamente no Través, vamos fazendo ajustes aqui no nosso tempo, né? O controle Pirassununga acabou de entrar aí online. Estamos aí quase no Través da Abril, tá ok? E após o Través da Abril, né? Então nós vamos colocar aqui, ó, agora são 21 horas e 3 minutos. Então eu tenho que pegar a proa 294 para Anguera e vou chegar lá aproximadamente às 21 horas e 5 minutos, né? Então vamos aqui pegar a nossa proa, proa 294, e vamos subir para 3.700 pés. Vamos pegar a proa aqui 294, vou para a esquerda. Uma coisa bem importante aqui, né, que a gente tem aqui passando, né, que a gente tem a Serra da Cantareira e aqui nós temos a Bandeirantes, né, que passa justamente aqui do lado direito do Pico do Jaraguá, e após o Pico do Jaraguá a gente tem aqui do lado esquerdo a Anhanguera, né, então uma boa referência aí para encontrar a rodovia é justamente o Pico do Jaraguá, né? A gente pode ver aqui as antenas, tá ok? A gente vê a Anguera aqui exatamente passando por trás do Pico do Jaraguá, né? No sentido que a gente está indo, é óbvio. Então, nosso estimado aí é passar por volta de 21 horas e 5 minutos. Usamos aqui a Bandeirantes, né? Ok, e aqui a gente já tem o visual da Anhanguera, né? A gente pode ver aqui, ó, isso aqui já é a Anhanguera, ok? Então, estamos quase aí chegando. Então, a Anhanguera está passando aqui embaixo, ok? Então nós temos aí mais um ponto obtido, né? Então agora são 21 horas e 6 minutos. Então eu vou passar as 21h07 no pedágio Castelo, proa 276, né? Então vamos curvar aqui para a esquerda, manter 3.700, que é o máximo aqui. Buscar proa 276, né? Então aqui, ó, aqui vai ser 280, 276 está bem aqui no meio. Exatamente, né? Então, ó, se a gente observar, né, o pedágio aqui ele está bem perto dessa área aqui, tá bem perto desses lagos aqui, né? A gente olha isso aí antes no Maps, que ajuda a fazer a identificação, né? Mas no real a gente consegue ver aqui a pista, né, ela se alargando com as cabines de pedágio, tá ok? Percebo que a gente escolhe a proa, né? Mas agora a gente passa a voar a referência, né? Para poder manter aí a nossa trajetória, uma vez que o vento pode nos tirar aí da nossa trajetória. Nesse caso, né, o vento está vindo de 1.86, está mais ou menos, tá com vento de travessa, né? A gente está aqui com a proa, a proa agora está 270, né? E está vindo o vento da esquerda aqui de travessa, ok? Então, a gente vamos conferir aqui, né? Então o estimado é 21 horas e 7 minutos, né? Aqui no meu relógio já são 21 horas e 7 minutos. Então eu vou manter aqui o meu visual, né? Estamos aqui nos aproximando da posição. Ok, a gente pode ver aqui, ó, justamente esse alargamento aqui da pista, que é exatamente a posição pedágio Castelo, tá ok? Como eu mencionei aí para vocês. Bom, a gente depois vai, então agora são 21 horas e 8
minutos para ser mais exato. Então 21 e 12, a gente tem que pegar a proa 3, 2, 3, né? Vou parar à direita na proa 3, 2, 3. Então vamos pegar aqui a nossa proa. O pessoal está comunicando aí na Unicom, né? Então estou buscando aqui a minha proa 3, 2, 3. Proa 310. Olhando aqui na bússola, proa 320. Proa 3, 2, 3, né? Então a partir desse momento eu vou fazer o quê? Vou escolher uma referência para voar em direção a ela, né? Que a minha próxima posição aqui vai ser a cidade de Santana do Parnaíba. Então eu vou pegar esse morro aqui, tá ok, pessoal? Para manter ele na minha proa. Isso vai garantir que eu estou indo lá na minha posição desejada, né? Então voltando aqui, ó. O estimado é 21 horas e 12 minutos, né? Então agora são 21 horas e 9, né? E aí proa 3, 2, 3, a gente vai subir para 4.500 pés, tá ok? Então vou manter essa minha referência, vamos subir para 4.500 pés. Então vamos dar atitude, potência, vamos compensar o avião, mantendo aí a nossa referência à vista, né? Aqui a gente já pode começar a pegar algumas referências para encontrar Santana do Parnaíba, né? Vamos olhar aqui na nossa carta réia. Então, ó, assim que a gente passou do pedágio do castelo, a gente já vai estar de ponto aqui com o rio, tá vendo? Em paralelo, seria o rio Tietê. Depois o rio vai passar pro lado direito, a gente vai cruzar o rio e aqui vai ter a cidade de Santana do Parnaíba. Então vamos ver aqui, ó. A gente já pode observar aqui, ó, o rio à nossa esquerda, tá vendo? A gente já consegue ver aqui o rio, né? E aqui na frente é uma parte do rio também, ó. Tá vendo aqui? A gente consegue ver, né? Tem umas linhas de transmissões aqui também, tá ok? Então vamos prestar atenção nessas referências aqui que vão nos ajudar a encontrar, tá vendo? Então a gente vai cruzar por cima da linha de transmissão, tá vendo essa linha roxa aqui, magenta? É uma linha de transmissão, né? Vamos aqui mantendo a nossa referência inicial. Para 4.500 pés. E o nosso estimado é sobrevoar Santana do Parnaíba aproximadamente às 21 horas e 12 minutos, né? São 21 horas e 10 agora. Embora o relógio aqui esteja, né, eu esteja voando aqui na minha casa à noite, né? Mas eu estou voando de dia para mostrar para vocês aí a navegação, né? Como é que ela é realizada. A gente já pode notar aqui, ó, né? A gente tem esses rios, tá vendo? Ó, né? Passando aqui do nosso lado direito. Se a gente observar aqui na carta ré, infelizmente ela não tem esse detalhamento, né? Mas a gente pode ver o rio do lado esquerdo aqui, que é o rio Tietê. Ok? Tá passando aqui bem do nosso lado esquerdo, tá? Estamos quase chegando aí a 4.500 pés. Sabe que próximo a Santana do Parnaíba, né, ó, tem uns morros aqui, tá vendo? Então a gente consegue ver exatamente essa área aqui mais escura, né, marrom mais escuro, tem os morros à esquerda, né? Então são esses morros aqui, ó, tá vendo? Que a gente consegue identificar, né, que vão aí nos dar a posição correta, né? Então, ó, vamos aqui observar, ó, temos aqui o Tietê passando aqui do nosso lado direito, né? E o nosso estimado aí é de 21 horas e 12 minutos e meio, né? Então a gente está quase completando 12 minutos e 30 segundos aí, tá ok? Então perceba, a gente voou referência, né? A gente não parou de olhar para a bússola e começou a voar a referência, ó. Estamos cruzando aqui, ó, linhas de transmissão, né? Essas linhas de transmissão, elas estão exatamente aqui nessa região, ó, envolvendo, né, a cidade de Santana do Parnaíba. Isso demonstra que estamos na trajetória correta, tá ok? Vamos manter aqui 2.4.500, né, ó, a gente tem os rios aqui que estão passando em volta, tá ok? Santana do Parnaíba, ó. Então significa que estamos na posição correta, né? Então aqui estamos na vertical de Santana do Parnaíba, que ele fica exatamente nessa posição. Ok, vamos agora buscar a nossa próxima referência, que será
gravar, que é 21h13 agora, né? Vamos pegar a proa 327. Vamos navegar, vamos voar o avião aqui para a proa 327. Vamos voar à esquerda, manter os 4500. Estamos aí na proa 327, tá ok? 300, 310. Um pouquinho mais para direita aqui. Então estamos na proa 327, né? E agora a gente vai subir para 4.800 pés, tá ok? E a nossa estimada é às 21h21 sobrevoar a cidade de Cabreúva, né? Então aqui eu vou escolher minha referência, né? Tá vendo? Eu tenho que passar entre esses morros aqui e esses aqui, tá ok? Esse morro aqui, né, a gente chama esse morro de faca, né? Ele parece uma faca mesmo. Ele tá posicionado exatamente nessa região aqui, ó, tá ok? Exatamente nessa região. É coisas importantes aqui que a gente precisa observar. A gente vai ter que manter o Tietê à nossa esquerda, né? Então, ó, olha o Tietê aqui à esquerda. Então, a gente tá no nosso caminho correto aí, né, na nossa trajetória. Vamos subir para 4.800 pés, que é o que a carta ela nos recomenda aí, né? Máximo 4.800. Referência, né? Então agora a gente está com essa cidade aqui, né? Com esses morros aqui à nossa frente. E daqui a pouquinho eu vou mostrar para vocês como é que a gente faz o reporte, né? Quando a gente está na vertical de uma cidade e com proa para outra cidade, né? Então a gente vai ter que passar uma mensagem aqui de comunicação, ok? Olha só, então a gente está aqui, ó, tá vendo? Mantendo Tietê à nossa esquerda. Vamos olhar aqui na carta, tá vendo, né? Então a gente está exatamente nessa região aqui. Quando a gente passar por esse morro, né, a gente vai ter Cabreúva do lado direito desse morro, tá vendo? Exatamente essa área aqui, né, que a gente consegue observar. A gente já pode ver aqui, ó, que tem uma linha de transmissão, né, antes da cidade, que eu acredito que seja Cabreúva, né? Vamos olhar aqui na nossa carta ré. A gente pode ver aqui o cruzamento de linhas de transmissão antes da cidade de Cabreúva. Então, é um sinal de que estamos aqui na nossa trajetória correta. O voo visual é um voo, na minha opinião, é muito trabalhoso, né? Mas para mim é um dos voos mais gostosos de fazer, porque você fica com um nível de concentração muito grande aí fora da aeronave, né? Então você fica 90% do tempo olhando para fora, 10% fazendo aí um cross-check nos instrumentos do motor, no RPM e assim sucessivamente, né? Então a gente pode ver aqui que tem esse rio, né, ó, e esse rio ele passa por trás desse morro aqui, né? Então a gente vê aqui exatamente, tá vendo? Ó, o rio passando por trás do morro, ó, né? Ele tem uma divisão aqui, tá ok? Então isso vai nos dando elementos de que estamos na trajetória correta, né? Óbvio que o tempo está bem propício, né, para fazer o voo visual aí. Está cavoque em vários aeródromos da região, né? As condições meteorológicas são propícias para fazer o voo visual. A gente não tem nenhuma formação de nebulosidade, então isso ajuda e muito, né? Então olha só, né, olha esse morro aqui como ele é comprido, tá vendo? Então a gente consegue identificar ele exatamente aqui na nossa carta, né? Então vamos aqui continuar com a nossa navegação. A gente já está, agora são 21h17, né? O estimado é 21h21 sobrevoar aqui Cabreúva, né? Então a gente está exatamente aqui na cidade, ok? Uma proa da cidade de Cabreúva, né? O que é importante? A gente, quando faz navegação, a gente busca estar voando sempre na frente do avião, né? E voar na frente do avião poxa, se eu estou aqui com a minha trajetória confirmada, né, e meu estimado está ok,
Então eu já vou me preparar para a próxima posição, que vai ser o quê? Prova 306, né? De Itu, vou fazer uma curva para a esquerda, tá ok? E vou manter esses 5 pés, né? Então a gente já vai se preparando para antecipar e voar na frente do avião para diminuir a carga de trabalho que você vai executar, né, próximo à sua posição, né? Então, como eu falei para vocês, como é que a gente vai reportar aqui, né? Então, reportar assim, ó, na vertical de cabreúva, a 4.800 pés em ascensão para 5.000 pés com proa de Itu. Ok, então eu estou aqui reportando, né, que eu estou na vertical e vou realizar uma, eu vou mudar, né, a minha proa para Itu, ok, com proa de Itu. Então isso é uma posição aí, é uma informação, né, que está sendo passada para a navegação, ok, né, para quem está aí fazendo o voo, né, para quem está voando na rede, tá, ok? Então vamos pegar aqui a proa 306, ó. Agora são 21 horas e 19 minutos. Na verdade a gente acabou aqui antecipando um pouquinho, né, o nosso, a nossa aproximação. Então aqui a gente vai colocar agora o horário de 21 horas e 19 minutos. 21:24 a gente vai ter que estar sobrevoando Itu. Vamos pegar aqui a proa 306, né, ó. Então, a gente tem aqui a cidade de Itu à nossa frente, já dá para ter um visual, né? Estamos na proa 306, tá ok? Vamos buscar aqui algumas referências, né, para a gente se situar. Vamos subir para 5 pés aqui. Vocês podem perceber, pessoal, que eu não estou com as altitudes exatas, né, em alguns pontos. Por quê? Porque o corredor ele me permite uma flexibilidade de altitude, né? Então a gente não voa exatamente no cravado na altitude, né? A gente pode transitar ali, né, fazer uma ascensão devagar, enfim, porque o importante é manter essa navegação, ok? Então vamos subindo aqui para 5 pés. Agora já estou com referência, né? Embora não tenha falado, mas a minha referência agora vai ser a cidade de Itu, que está à minha frente, né? Então eu estou com o vento aqui de través, né? 11 nós aproximadamente. Então ele vai me jogar para a direita. Então tem que fazer uma compensação aqui para garantir que eu mantenha a minha trajetória de voo. Temos que passar em cima de Itu aproximadamente 21 horas e 24 minutos, né, na proa 306. Então, tá aqui na frente. Se a gente olhar na carta réa, né, então a gente vai estar sobrevoando aqui o rio, tem uma estrada, vai ter uma estrada dupla aqui à direita, né? Então vamos aqui buscar essas referências, né? A gente deve estar sobrevoando exatamente sobre o rio, né? E mais para frente a gente vai conseguir aí visualizar outras referências. Vamos aproximar aqui. Então a gente tem algumas linhas de transmissão aqui na frente. Eu sei que do lado de Itu tem uma outra cidade. Então vamos ver se essa cidade aqui bate com o mapa. Então a gente tem aqui, ó, cidade de Itu e Salto. Ok? É justamente o que a gente está vendo aqui, ó, cidade de Itu e Salto à direita, né? Então isso aqui vai nos dando a confirmação de que estamos no lugar correto, né? Nós estamos fazendo uma navegação por contato associado a uma navegação estimada, onde a gente calcula, né, a nossa distância em termos de tempo de um ponto a outro, né? Então 21 e 22 agora, né, 21 e 24 é o estimado. É uma pena que aqui no Tupi, né, a gente não tem um cronômetro para ser mais exato, tem que acabar recorrendo a esse relógio aqui no próprio computador, né? Mas é possível fazer essa simulação também, ok? Então, como eu disse, vamos tentar voar à frente do avião, né? A gente está seguro aqui da nossa localização. Depois que atingirmos a vertical de Itu, a gente vai voar direto Capivari, né?
e a proa vai ser 347 para a direita, né? Então vamos aí voar na frente do avião, porque ó, como eu disse, né, ó, aqui tem uma estrada passando, né, que leva direto à cidade de Itu, e essa estrada ela está exatamente localizada, né, aqui ó, conforme a nossa ré, exatamente à direita, tá, ok? Então a gente está aí reunindo mais um elemento, né, de contato que nos garante que estamos no local certo. Eu particularmente gosto bastante de fazer navegações aqui, né? Essas navegações no simulador, elas ajudam muito no real, porque você acaba identificando algumas regiões, né? Se você olhar no Google Maps, você passa por essa região aqui, tá, ok? Isso dá uma familiaridade maior com o reconhecimento do local, né? Então, vamos aí quase na vertical, né? É 21:24:42, quase 21:25, estamos aí 21:24. A nossa proa vai ser da próxima posição 347. OK? Então a gente pode aqui reportar na vertical de Itu, estabilizado a 5 mil pés, proa de, vamos olhar aqui, né, vai ser a nossa posição, será Capivari, proa de Capivari, OK? Então a gente está reportando aí para quem está na rede, né, a nossa intenção, ok? Lembrando que isso aqui é um fixo compulsório, né? A gente tem que reportar porque tem aqui o triângulo, nesse caso não, né? Porque aqui é o triângulo branco, tá? Então, corrigindo aí, cabreúva, que é o reporte obrigatório, né? Aqui já não, tá? Então, vamos pegar na proa 347 para a direita. Tem que passar aqui ao lado da cidade de Salto, né? Então a gente tem a cidade de Salto à nossa direita aqui, tá, ok? Essas referências são importantes, né? Vamos garantir aí uma segurança do local que estamos voando. Então estamos aqui na proa 347 e vou escolher uma referência à frente, né? A gente já pode observar que tem uma estrada aqui, tá, ok? Não sei se vocês conseguem visualizar aí, mas já tem uma estrada, né? Essa estrada, ela vai aparecer aqui no nosso mapa, né? Tá vendo? Exatamente saindo de Salto e indo sentido Capivari. Então a gente tem que manter essa estrada à nossa direita, tá, ok? Até a vertical de Capivari, né? Olha outra informação relevante aqui pra gente, né? É esse rio, ó, né? Como é que chama esse rio aqui? É o rio Tietê. Então a gente tem que passar entre o rio Tietê, tá, ok? E essa estrada que está aqui, né? Quando a gente estiver passando exatamente aqui no final desse rio, que ele vai fazer uma curva para a esquerda, é essa posição que a gente vai visualizar aqui no mapa, tá vendo? É o rio Tietê, né? Então a gente está passando, mantendo a estrada à direita e o rio Tietê à nossa esquerda. Isso vai nos dar a segurança de que novamente estamos na trajetória correta, né? Então isso que é a navegação, né, pessoal? Essa habilidade aí de manter, né, o contato com as referências do solo, né, e fazendo confirmações, né, de que eu estou na posição, na trajetória correta. Então nesse momento eu estou passando aqui no través da cidade de Salto, tem uma estrada aqui, né, à nossa direita. Vamos dar uma olhada aqui na carta ré, tá vendo? Então é essa estrada aqui, ó, a gente está passando exatamente nesse través, né? Tem essa estrada aqui, ó, tá vendo? Usando, né, cortando a cidade de Salto e o Tietê à esquerda, né? Pode dar uma desviada aqui, né, para mostrar para vocês. Vou retomar aqui a minha correta. O
novo, é manual, né? A gente não faz uso de piloto automático aqui no Tupi, então isso acaba tornando a brincadeira mais emocionante, né? Mais prática aí, que é o que a gente acaba fazendo no real. Então, ó, a gente pode ver que tem essa curva aqui no Tietê. Vamos olhar aqui na carta, tá vendo? Exatamente essa curva aqui, a gente pode ver. E vamos até esse final aqui. Vamos manter o contato aqui com a estrada. Legal, né? Bastante área verde, né? Estamos passando aqui já uma outra cidade, né? À direita, porque vamos aqui olhar no mapa, né? Que cidade que é essa? Então isso aqui já é a cidade de Indaiatuba, né? Já consegue ver aqui através dela, né? Aqui à nossa direita. Estamos aí quase passando o término aqui, né? Do Tietê. A gente acaba não fazendo ajuste de mistura porque a gente está assim com pés, mas eu vou demonstrar para vocês aqui, né? Só antes tomar atenção, porque eu preciso passar as 20. Eu acabei não anotando aqui o horário, né? É bem complicado. A gente acaba se prendendo com outras coisas, então eu tenho que passar 21h35 em Capivari, né? Então agora são 21h29, faltam 6 minutos aí para a gente sobrevoar Capivari. Enquanto isso, eu vou fazer aqui o ajuste de mistura para mostrar para vocês, né? Vou manter aqui o motor a 2400 RPMs, tá ok? E vou manter o avião estabilizado, climb zero. E vou fazer o que? Eu vou abaixando a minha mistura, tá ok? Até o ponto que o RPM começa a aumentar, né? Estou aqui empobrecendo a mistura. Então a gente vai ver aqui lentamente que o RPM ele vai aumentar. Eu não consigo, vou tentar focalizar aqui maior, vou manter a mistura totalmente rica, ok? Vocês conseguem perceber aí que o meu RPM ele vai aumentar e o EGT também vai aumentar, tá? Só que vai chegar um certo ponto que ele vai começar a diminuir. Eu estou empobrecendo, né? empobrecendo, começou a diminuir o RPM, eu volto um pouquinho a mistura à frente, né? Então eu estou nesse momento aqui fazendo uma eficiência na queima, né, de combustível, ok? Né? Esse é o ajuste de mistura que a gente faz. Não tem tanta diferença porque a gente está voando a 5.000 pés, né? Se a gente estivesse voando a 7.500, 8.000 pés, essa eficiência na queima ela aumenta, né, de acordo com a altitude, tá, ok? Porque o ar vai ficando mais rarefeito, né? Aí mantendo, ok? A gente vai buscar outras referências aqui, né? Então a gente tem as cidades aqui na frente, vamos aqui observar quais são essas cidades, né? Então a gente tem aqui, ó, a cidade de Capivari, né? E tem, tá vendo? Tem a estrada, a gente tem que manter ela à nossa direita. Vamos cruzar aqui duas estradas e um rio, né? Então a gente está mantendo a estrada à direita, vocês podem observar aí, ok? Ó, a estrada aqui à nossa direita, né? Tem uma linha de transmissão aqui também passando, ok? Tem esses rios aqui, ó, e tudo indica que isso aqui é a cidade de Capivari, né? Então vamos aqui confirmar a nossa carta, ó, justamente, né, ao lado da estrada tem aqui a linha de transmissão. A gente vai se balizando por essas referências aqui. Nosso estimado é 21h36, né, aproximadamente, sobrevoar na vertical. Então percebam, né, a nossa proa aqui era 347, né? Ó, a gente aqui na bússola tá com a proa 336 mais ou menos, né? Quase 340 aí. Então a gente tá 7 graus a menos, né? Justamente porque a gente tem aí o efeito do vento. É, a gente está com
convento aqui de Travessa, né, 206 com 11 nós, né, tá com vento aqui de quase de, tá entre Travessa e Calda, né. Bom, então como a gente tem que sempre voar à frente da aeronave, né, vamos aqui pegar a outra referência, que será de Capivari para Pedras, a proa 359, né, a gente tem aqui a voar um pouco à frente da aeronave. Estamos aí alguns minutos da cidade de Capivari. Vai ter uma pista aqui desativada, não sei se aqui vai aparecer, que vai estar logo depois de Capivari, vai ter que estar à nossa esquerda. Vamos ver se a gente encontra ela, né? Acho que vai ser difícil, mas vamos tentar aí. Então, estamos mantendo aqui a linha de transmissão à nossa direita, estamos aqui cruzando o rio, né? Então tudo indica aí que estamos quase chegando em Capivari. A gente pode ver aqui exatamente esse rio. Uma coisa que é importante notar é que a posição Capivari, ela não fica exatamente no centro, né, da cidade Capivari. Okay, então a gente vai observar aqui, ó, que a posição está um pouquinho à direita, né? Mas aqui sentido sudeste, ok? Então é isso, é importante também ter essa análise, né? Para identificar a posição. Bom, nosso estimado é 21h35, 21h36. Estamos quase aí sobrevoando a cidade. A gente vê que tem um rio que corta aqui, né? A cidade. A gente pode ver aqui. Temos aqui ainda a estrada, né, a nossa direita. A gente pode ver que aqui tem uma linha de transmissão também à frente, tá, ok? Estamos aqui sobrevoando então a cidade de Capivari, né? Vamos aqui agora continuar a nossa navegação. Vamos pegar a proa 359, uma pequena curva para a direita, tá, ok? Quase 360, né? A gente já deu aqui 21h36 no relógio. Então estamos aqui com a proa 359, mais para a direita. Vou escolher aqui uma referência, né? Então tem que passar aqui em cima dessa região e pegar aqui, né? A gente está com uma visibilidade aqui até que boa, mas tem certas situações que a gente não tem morros aqui para nos balizar, né? Então a gente vai usar aqui as referências que tem no solo, né? Então, por exemplo, tem essa linha de transmissão aqui, tá, ok? Tem que passar então à esquerda dela, né? Tem aqui essa área, tá, ok? Depois a gente pega essa área aqui desmatada, né? E assim por diante, tá, ok? Vamos olhar aqui na carta. Então a gente passou Capivari, né? Olha essa linha de transmissão aqui, ó, passando à esquerda, né? Então é ela que nós estamos vendo aqui, ó, justamente nessa área, né? Eu vou aumentar aqui um pouquinho, ó. Tive aqui as linhas de transmissões sendo projetadas pelo X-Plane, né? Como eu estou usando foto real, fica desse jeito mesmo, né? A gente vê uma área aqui, um espaço, né, que ele fica desmatado para poder acomodar as torres de alta tensão, né? Então isso acaba ajudando aí, né? Então aqui, ó, a gente passou as 21h36, então 21h42 a gente vai chegar em Pedras, né? Atenção, porque a gente tem que, depois de Pedras, começar a descer para 2.900 pés, né? Para manter aí a nossa aproximação do circuito de tráfego, que é pelo setor leste, né? Se vocês se recordam, a
gente vai ingressar aqui pelo setor leste. Então, a gente não vai poder fazer aproximação direta aqui, né? Vim aqui e já fazer aproximação. A gente vai ter que fazer uma curva para a direita aqui de mais ou menos uns 10, 15 graus para poder ingressar aqui por cima dos rios e fazer aproximação, ok? Vamos aqui para fazer a correção. Vou explicar aqui, acabei derivando um pouco. Transmissão aqui está à nossa esquerda. Vamos ver se tem uma outra referência à direita. Vamos ter, tem esses rios aqui. Vamos observar aqui, né? Infelizmente aqui a gente não consegue visualizar. Tem algumas referências que elas não aparecem, né, na carta ré, ok? Acaba ficando um pouco difícil mesmo de identificar. A gente já começa a notar aqui que tem uma cidade, né? Para cá tem um rio aqui também, provavelmente deve ser Pedras, né? Então, aqui a gente vê que tem uma área também que provavelmente deve ser uma linha de alta tensão. Vamos observar aqui se estamos cruzando, ó, né? Então, ó, essa aqui seria uma segunda alta tensão e à direita tem essa estrada, né? Vamos ver aqui se identificamos a estrada à direita. Estou aqui derivando um pouco, saindo da minha proa aqui, uma vez que eu fui extrato ela para explicar para vocês. Agora sim, vamos ver se dá para a gente ver aqui a estrada. Eu estou procurando não sair aqui do cockpit para dar a dimensão da realidade, né? De como que isso é difícil fazer a navegação. Contato com o solo. Na verdade, a gente derivou um pouco, tá vendo? A estrada tá aqui, né? Então a gente deveria estar sobrevoando no meio, né? Então eu vou curvar um pouquinho para a esquerda aqui, ok? E a gente já vê aqui, ó, esse rio, né? E provavelmente aqui vai ser a cidade de Pedras, ok? A gente pode observar aqui que essa estrada ela chega exatamente próximo, né, à cidade de Pedras, ok? Ó, como a gente vê aqui, né? E vamos conferir aqui com o nosso horário também, né? O nosso estimado era passar as 21h42, né? Agora são 21h41 quase. Então, isso vai nos dar a segurança de que estamos sobrevoando aqui na vertical, né? Ou, nesse caso, através da cidade de Pedras, ok? Se vocês olharem no Google Maps, tem esse rio aqui, né, formado justamente ao lado aqui, né, da cidade de Pedras, tá? Aqui eu vou abrir aqui, mostrar para vocês. Aqui, ó, cidade Rio das Pedras, tá vendo? O formato desse rio aqui, né, é o que a gente está vendo exatamente aqui no simulador, ok? Bom, então agora a gente já tem que se preparar para nossa descida. Eu vou começar a descer aqui para 2.900 pés, né? Lembrando que a gente vai fazer uma aproximação pelo setor leste. Se vocês observaram, eu já estou no visual do aeródromo aqui na frente, ok? Que é o aeródromo de Piracicaba. Então eu vou fazer uma pequena curva para a direita, já estou vendo os rios aqui, ó, né? Então eu vou iniciar aqui agora a minha descida para 2.900, ok? Vou começar a descer aproximadamente a 500 pés por minuto e vou já buscando, mantendo contato aqui com o aeródromo, mas buscar essa região, né, por onde eu tenho que fazer a minha aproximação. A gente pode constatar na carta ré, né? Olha só, na carta ré não, na carta VAC, né? A gente precisa fazer a aproximação aqui pelo ponto médio da pista e sobrevoar o rio, ok? A pista aqui é a 17 e 35, né? Então é 17 e 35. A gente está com um vento aqui de aproximadamente 200 graus, né? Então a gente tem que somar aqui 22 graus, vai estar 222 aproximadamente, né? De onde o vento vem, porque esse vento aqui é o vento verdadeiro, né? Ó, a gente mantém aqui, ó, o olho na pista, tá vendo? Ó, a gente está aqui com o visual na pista, né? 17 e 35, a 17 ela está mais próxima, né?
220 graus aí, então a gente está mais ou menos 50 graus com relação ao vento. Então nós vamos pousar em qual pista, né? Na 1-7, tá ok? A pista 1-7, aqui a pista 3-5, aqui é 1-7, né? Porque a gente está com proa aí de norte, né? Então a pista 3-5, ela é essa direção, né? Então a 1-7 é essa daqui, tá ok? Quem tiver dificuldade, observa aqui no HDG, né? Você consegue visualizar exatamente isso, tá ok? Vamos aí fazendo uma aproximação. Importante manter o contato com a pista, né, para não perder a referência, tá ok? A gente vai ter que sobrevoar aqui o rio, né? Então a pista está aqui, ó, vocês podem ver. Ok, vamos aqui então fazer a aproximação da forma que a carta exige. Como a pista em uso é a 1-7, então a gente vai ingressar pelo rio, vai curvar à direita a 2.900, depois à esquerda para ingressar na 1-7. Nessa a gente segue o rio aqui, a gente vai dar exatamente na pista, né? Tá? Então é uma boa referência aí para vocês utilizarem. Aqui a gente vai fazer o check de pré-pouso quando estiver próximo para ingressar ali no ponto médio da pista, né? Descendo mais um pouquinho. Estamos cruzando aqui uma estrada, né? Curvando aqui para a esquerda, manter os 2.900 pés, né? Por que que é 2.900? Porque a elevação aqui é 1.887, 1.900 mais 1.000 pés que é a entrada, 2.900 pés. Isso foi feito lá no briefing, né? Do planejamento de voo. Vamos aí curvando para a esquerda, ajustar a potência. Pedal para a esquerda para a aeronave derrapar. Fazendo uma curva de média inclinação, né? A linha do horizonte cortando aqui no meio da asa. Tem a pista aqui, então está vendo, usando exatamente próximo ao rio, ok? A gente vai poder ver a pista à nossa frente aqui, ó, ok? Então estamos aqui exatamente no ponto médio da pista, né? Vamos aqui manter as 2.900. O visual da pista, ok? Como eu disse, né, o rio passa por trás aqui, ó, da pista, ok? A gente pode ver isso na carta, tá vendo? Né? Então isso ajuda a gente a fazer o procedimento correto, né? Eu já vou começar aqui a ingressar curva à direita para ingressar na perna do vento da 1-7, ok? A gente não tem nenhum tráfego aqui, né? Para quem está fazendo a navegação pela primeira vez, eu recomendo de repente fazer a primeira vez offline, né? E depois fazer online aqui para poder realizar todos os reportes, tá ok? Então vou aqui realizar ingressando na perna do vento, ó, de olho na pista, né? A pista daqui à nossa esquerda, tá ok? Então vamos aqui fazer o check de pré-pouso, bomba elétrica ligada, farol de pouso ligado, mistura rica, ar quente do carburador fechado, vamos reduzir a potência para 2.000 RPMs, tá ok? Buscar a velocidade de 80 nós, né? O nosso voo é menos de uma hora, então eu não vou fazer aqui a troca de tanque, tá ok? Vou mais um pouquinho para a direita, mais um pouquinho de motor. Ok,
pista está bem aqui, né? Vamos fazer um, manter aqui o nosso afastamento. Né, a gente pode, se a gente olhar aqui, ó, né, eu tô na proa 3, eu tô na proa aqui 010, né? Então, ó, a 17 tá para cá. Então eu tenho que fazer um, vou fechar um pouquinho aqui o meu, a minha aproximação para não ficar tão distante, né? Eu vou buscar a proa aqui 35. Tá OK? É uma forma também de assegurar aí a perna do vento alinhada com a pista, tá OK? Buscando aqui, então a gente vai baixar aqui um pouquinho para ver se eu consigo enxergar a pista, tá bem aqui atrás, ok? Então vamos fazer aqui o giro base, vamos reduzir o motor, perder de 200 a 300 pés por minuto, procedimento. Vamos dar uma posição de flap, segundo o checklist. Então a pista está bem aqui, à nossa esquerda, ok? Manter o avião aí estabilizado, compensar ele, começar a trazer para a velocidade de 70 nós, né? Então já estou aqui no visual da pista, já vou começar fazer o ingresso para buscar aqui o enquadramento 70 nós. Isso está bem aqui à nossa esquerda. A gente está com 171, né? Então está quase aí com vento de proa. Reduzir aqui motor, vamos buscando o enquadramento da pista para matar um pouquinho essa velocidade, que, né, que o avião ganhou velocidade. Então a gente vai tirar a potência do motor e vai cabrar levemente o manche. Isso vai fazer com que a gente mate a velocidade, né? Vamos dar a segunda posição de flap, né? Estamos a 12.400, segunda posição de flap. Estamos trazendo aí o avião para a velocidade de 70 nós. Estamos com a nossa rampa muito boa. Um pouquinho de motor para ele não afundar. Tentar manter a velocidade de 70 nós. Está com 160 graus, né, com 5 nós. O vento está, não está forte, está fraco. Um pouquinho de motor para não chegar muito baixo. Tirando um pouquinho, 70 nós. Então agora eu vou com o pouso seguro, né? A gente está quase aí próximo à pista. Vou cortar o motor, power off, né? E vou buscando aqui o enquadramento da pista, fazer o flare, buscar o voo reto horizontal. Então tocamos aqui o solo, vamos manter o nariz em cima para ajudar na frenagem do avião, tá ok? E aí sim tocamos o trem dianteiro, né? Então vamos aqui agilizar para livrar a taxiway mais próxima. Vê que a gente não precisa nem usar o freio, né? Fica automaticamente aqui mais fácil de parar a aeronave, uma vez que a gente pousou aqui no primeiro terço e com baixa velocidade, né? Então vamos fazer aqui o check de
após pouso, após livrar a pista. Então vamos aqui no transponder standby. Bombelé motor, né? A 800-900 RPM, bomba elétrica desligada, flor de pouso desligado, e vamos recolher aqui o meu flap, tá ok? Vamos realizar aqui nosso táxi. Bom, pessoal, esse foi o vídeo de navegação, né, de Marte até Piracicaba. Eu procurei detalhar o máximo possível para vocês aí as referências, né, que utilizamos durante a navegação. Eu recomendo que vocês treinem bastante, né, porque é só com o treinamento que a proficiência ela vai ser atingida. Gostaria de agradecer pela paciência e pelo tempo dedicado para assistir o vídeo. E até a próxima videoaula. Um grande abraço, até mais!